Já falei pra você, policial, que eu não quero mais ficar com ela. Tá, mas você fica insistindo e eu não sei o que eu faço calma. Mais. Vamos resolver as coisas com calma na delegacia, então. Se vocês não resolvem... Não! O que é isso, moça? Faz isso não! Oh, para com isso! Que você tá usando... Pra que você fez não isso, isso, hein? Senhor, não faz isso! Minha chave, não, a chave não, tá... Não, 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 não! Isso vai dar problema pra você. Por que você não fez isso, vai, moça? Não, é lógico que vai. Você me pegou minha chave, engoliu o pente. Mas o que é isso que tá acontecendo aqui? Meu Uber! Olha o que você fez, Eduardo! Você fez eu perder meu Uber. E agora? E agora, o que eu vou fazer? A gente tá algemado. Vou explicar uma coisa pra vocês dois aqui, ó. Tem que ver minha família, acabou meu expediente. Se vocês dois se viram aí, viu? Nossa, seu guarda, ele vai deixar a gente algemado aqui. Volta aqui. Deixa ele ir embora. Agora eu vou ter que ficar preso com você. Lógico, o que que tem? Tá vendo, Eduardo, o que você fez? Logo agora que eu ia me separar de vocês, agora eu tô preso com você. Nem sei Nossa, quando agora vai separar. Você tá preso a mim. Vamos, agora vamos ter que ir a pé. Cuidado, Eduardo, porque a gente faz uma caminhada. Vamos. Isso é tudo culpa sua. Por que você tem que me algemar? Agora você tem que andar toda essa distância a pé. Larga de grama, vamos logo. Olha, Eduardo, já tinha separado de você, já tinha dado um jeito na minha vida. Agora você vem me prende aqui, ó. Mas não dá certo, não combina claro mais. Que dá, que claro dá. Pra que você me algema desse jeito? Agora o que a gente vai fazer? Pra como que a gente vai se separar? Junto, que ficar junto? Vamos fazer uma caminhadinha. Eu já tinha me separado de você, já tinha conseguido. Aí você vem me faz nada, um trem desse. Não nada, vambora. Por que você faz esse tipo de... Ali, ó, aquele moço do carrinho, ele vai ajudar nós. De alguma forma ele vai levar nós pra casa. Ai. Você, quanto você cobra pra levar nós ali embaixo da nossa casa aqui? Seguinte, eu tô indo ali, que eu tô com muita fome. E tem uma sopa ali, eu preciso tomar uma sopinha, que esse tempo chuvoso, e meu estômago tá lá na rua. Eu preciso comer. Você entende, né? Que eu, passando aqui necessidade na rua aqui, já mexi aqui por esses lixos, não achei nada pra comer. Só tem uma sopinha ali deliciosa. Eu tenho que ir lá, velho. Eu faço qualquer coisa, eu te pago pra você levar nós lá. E depois você come sua sopa, o que você acha? Você tá falando aí que vai me dar uma graninha aí? Eu aceito, eu levo, ó, eu não sou freteiro, né? Eu sou um mero coitado aqui, um catador na rua aqui. Eu tô com muita fome. Aí eu aceito a graninha aí. Então espera aí que eu vou pegar aqui. Peraí, tenho certeza que eu tenho uma graninha aqui, cara. De algum lugar eu tenho uma grana aqui. Pode deixar eu que tenho, eu pago. Não tenho. Eu tenho aqui, ó. Tô vendo aí que você não tem dinheiro, é nada. Você tá querendo me enrolar, rapaz, querendo me enganar. E eu aqui morrendo de fome. E você me atrapalhando, eu comer minha sopa ali. É a única coisa que eu tenho. Pode deixar que eu vou pagar aqui, ó. Qualquer coisa eu vendo meu celular, se dou ele, você vende. Você faz alguma coisa com ele, beleza? Ah, então tá bom. Se vocês quiserem ir, ó. É, depois você me mostra onde que é a casa de vocês, mas primeiro eu tenho que ir lá em casa, né, que eu tenho que comer aquela sopinha, que eu não tô aguentando mais, tô com o estômago lá na nuca. Vamos embora então, vai, Eduardo, senta aqui que ele carrega você. Vai! Ei, moça, tá meio pesado, tá meio gordinha, você precisa fazer um regime aí, né? Ela come muito arroz, cara. Ela fica com essa pançona dela. Queria ver na sua cara, sabe por que eu tô com essa pancinha um pouco grande? Porque você só fazia arroz pra mim comer. Você quer que eu como o que além de arroz? Ah, agora com peminha, você que só queria comer arroz só. Ah, você tá comprando arroz, tá vendo? Tomate, se lascar, tá rapaz. Ele, pra levar ela, porque ela só sabia comer. Até o moço tá me chamando de só pra comer, por isso que eu tô fazendo dar certo mais nós, tá vendo? Porque você fica falando assim nele. Ô, mas pera aí, ó, eu não tenho nada a ver com a vida de vocês não, mas vocês só ficam brigando assim o tempo todo. Casal jovem desse aí, olha. Vocês deveriam entrar no meu conselho aqui, ó. Eu perdi um casamento uma vez por causa disso. Só vivia brigando e me largou. Por isso que eu tô aqui na rua jogado. É, gente, chegamos aqui na minha casa, minha humilde residência. Viu? Vocês vão conhecer aqui minha casa aqui agora. Aí, gente, ó, dá uma observação. Até que esse aqui é lindo demais, minha casa aqui, ó. E eu só gosto da natureza, viver aqui. Eu tenho meu fogãozinho ali. Já vou esquentar a sopa pra nós comer ali, viu? Vamos lá que eu vou esquentar aquela sopinha que eu prometi pra vocês. Ele é meio doido da cabeça, né? Normal, não. É, o negócio é assim. Já chegamos aqui na minha humilde residência. Aqui é o lugar mais lindo do mundo. Vocês ficam à vontade aí, viu? Eu vou esquentar a sopa que eu prometi. Tá certo? Então vocês aguardem aí. Essa sopinha tá deliciosa, né? Aqui, só esquentar ela aqui, é 2 minutinhos. Isso aí. Pronto. Agora tá no ponto. Eu acho que já tá bom, vou só levar um pouquinho pra experimentar. Pode ficar no ponto mesmo, mas eu acho que já tá bom.
Aqui, ó, primeiro as, as mulheres primeiro, né, vai. Vai ver que tá uma delícia. Para! Toma, pode tomar, Eduardo, vai. Toma um pouquinho. Vai. Parece que vocês não gostaram da Nós tá meio assim. Não, é porque nós tá cheio. Não, eu vou arrumar ela, vai ficar mais gostosa. Tá? Guarda aí, guarda aí. Nossa, tô com dor da vontade de vomitar só de lembrar daquele trem. Ai, que trem nós. Meu Deus, olha o que dá pra inventar. Você que ajudou um monte de gente entrar por sua culpa. Por sua culpa. E, ó. Lógico que você me algemou. Ai, você eu ia ficar preso em você o tempo todo. Nossa, mas vamos combinar, né? Faz tempo que nós não passamos por uma situação dessa. Nunca nós passamos por uma situação dessa. Aquela sopa de sol fumaça. Quem diria, né? Que a gente ia viver esse tipo de coisa um dia. Faz tempo que eu não vejo você dando risada assim. Tem um sorriso tão bonito. É, sorriso bonito, né? Mas você quer separar de mim. Tem nem vergonha da sua cara. Mas é que você tem sorriso bonito, mas você me incomoda demais também, mas né? Mas você também me incomoda. Eu nunca vi uma pessoa pra me incomodar tanto como você me incomoda. Ah, que lascar. Eu não te incomoda porque você me incomoda. Ah, você também se você me incomoda. Me incomodar, você não teria te incomodado. Ah, se eu não sei se você não me incomodar, você não ia te incomodar. Pronto, aí se incomoda então. Pois é. Se a gente estivesse junto, não estaria passando por isso, mas você é cabeça dura. Mas, Eduardo, eu não queria isso, mas quantas vezes que eu tentei falar com você, que eu pedia pra você melhorar como mulher pra mim, você não me escutava, você não me ouvia. Você acha que eu queria me separar de você? Eu queria tentar, só que você não conversava comigo. Quantas vezes eu já tentei falar com você, você ficava me ignorando, ficava no telefone. Aí eu não posso falar agora porque eu tenho que trabalhar. Aí quando chegava do trabalho, ai amor, não posso conversar com você agora. Porque eu estou cansado, a culpa é só minha, Eduardo. Ei, Eduardo, tudo que a gente precisava pra ser feliz era conversar. Mas nem eu, nem você dava espaço pra isso. A gente podia estar sendo feliz agora, nesse momento. Mas você não ajuda a gente a estar mais junto, você quer se separar de mim? Você, eu não queria se separar de você. Na verdade, eu te amo, só que a gente não se entendia. A gente precisava conversar pra se resolver. E você, como eu te falei, você não dava espaço. Eu parei na parte que você... Ah, a sopa ficou pronta, ó. Vamos lá tomar a sopinha. Vamos? Vamos. Sentando na minha humilde residência, viu? Aqui é como se fosse um sofazinho confortável. Eu vou trazer aquela sopa pra vocês. Porque agora sim, agora eu tenho certeza que ela tá mais deliciosa. Aí, amor, tá vendo? Quanto tempo a gente nem sentar, não senta junto assim, um do lado do outro, pra gente poder conversar. Mas você também fica me incomodando. Mas a gente, eu acho que a gente precisava ter passado por essa situação pra mostrar que a gente se ama ainda. Então, e ainda tem... Então assim, você não quer mais separar de mim, não? Acho que não, acho que eu quero ficar junto com você. Então eu já posso vomitar a chave de amarrar a gente e a gente casar tudo de novo? Já pode. Se é agora, que deu na sua goela? É brincadeira da parte. É, eu queria te pedir desculpa por ter sido ignorante com você e também por ter te prendido, mas eu te prendi a mim porque eu não queria separar de você, porque eu amo muito você e eu não imagino a minha vida longe de você. É o seguinte, eu vou ligar pro advogado e vou encerrar esse negócio de divórcio porque eu também não quero separar de você, eu quero muito ficar com você, eu também te amo, amor. Então vamos ser felizes. É a sopa que eu... Agora sim, agora eu tenho certeza que tá uma delícia. Olha só, espera. Peraí, o que o senhor colocou aqui dentro? Ah, não, aqui é uma receita muito massa que eu aprendi, sabe? Uau. É, não, aqui tem jambo, tem... Não, agora é o seguinte, eu coloquei umas formiguinhas tanajura, torradinha, a bundinha dela tá tostadinha. Não, experimenta. Não, calma. Só um pouquinho. Ô, gente, por que vocês estão fazendo isso? Aposto que você não comeu. Não, toma.